Fala aí, povo do YouTube! Aqui agora eu vou estar tá fazendo um vídeo para vocês. Não sei se vai ter muita utilidade, mas eu fiz um teste aqui e funcionou. Eu achei interessante passar para vocês também. Eu vou estar tá conectando esse mini teclado no meu celular. Vou mostrar para vocês aqui. Peraí, só um minutinho. O meu tá meio zoado. Esse aqui de. Pluguei esse adaptador aqui, ó. Que é um micro USB com saída USB normal. Vou vir no teclado aqui, pegar o adaptador dele. Esse aqui é aquele que a gente coloca em. Na TV, na TV Box, Notebook. Vamos estar tá plugando aqui. ele não reconheceu vamos, lá. vamos inserir novamente pronto agora ele reconheceu vou mostrar para vocês ó notem lá ó o meu mouse já tá no meu Smartphone ó, funcionando ó, se eu tocar nele, ó. não sei para se si é interessante. Eu tava testando aqui e descobri que funciona. Falei, vou passar para eles para se quiserem utilizar também, ou num tablet como deixa como TV assistindo, alguma coisa assim. Ó. Vou manter no meu YouTube aqui. Certinho. Funcionando de boa. Achei bem interessante. Eu não sabia que eu conseguia fazer isso. Ó oh. passando a função lá, ó, oh, tá vendo? Por aqui ó oh. pode ler toda a notícia Ainda tô fazendo uns testes aqui para ver o que funciona, o que não funciona, mas a maioria do, do, das, das coisas dele da, das teclas funciona normalmente como se estivesse funcionando na TV box num... Achei muito legal, achei interessante. Para mim não vai ter muita utilidade, né? Mas tem gente que pode ser que tenha utilidade para alguém, certo galera? Valeu, se inscreve aí no canal, dá o joinha e valeu!